that we have a fighter called Rodrigo Minotauro, and he's called the Rocky Balboa, the Brazilian Rocky Balboa. Did you really? About it? Yeah. Oh, God. I hope he doesn't get hit as much as me. Ele até me elogiou, que ele falou assim, não é o tanto que você pode bater, mas o tanto que você pode aguentar e bater também. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. Mas ele comentou comigo, eu quero ver, você apanha bastante, quero ver se você trabalha que nem eu. The film takes place in a very tropical situation and we needed to be into a country that had a sophisticated film community, that had a lot of local talent. I do movie fighting. You got some tough boys out in Brazil, but they're welcome to be in the film. Se eu posso ser chamado de Rock Balboa brasileiro, para mim isso é uma honra. Eu gostaria de sofrimentos e ganhar tão bem quanto ele. Chamou a gente no set de filmagem dele para conhecer, né, o set de filmagem, para conhecer o que seria gravado no filme, para mais ou menos contar a história do filme dele. E ele é fã de arte marcial, fã do UFC e do MMA. Are you a fan of mixed martial arts? Oh, I love it. Absolutely. I think it's fantastic. Really. It's becoming bigger by the second. Falou para mim, já tinha visto lutas no Japão, entendeu? Acompanhava. É, ele perguntou, e cadê os dois Nogueiras, os Nogueira Brothers? A gente então veio aqui, fez um evento fechado para ele, a produção dele, mais ou menos 45 pessoas, e ele assistiu aqui, a gente fez um buffet, fez tudo certinho, estava rolando açaí também para eles adoraram o açaí do Brasil, né? Então, eles assistiram o evento, gostaram muito, ficaram de perto, estavam assistindo dali de cima, as lutas aqui embaixo, praticamente em cima do octagon. Então foram três finalizações, um nocaute, foram quatro lutas, só um eventozinho de uma hora, ele ficou amarradão. Teve o teste, né, no set de filmagem dele, quem seriam as pessoas que seriam soldados no filme, que é um filme de ação gravado na América do Sul, e a gente conseguiu botar oito lutadores daqui para serem soldados ali do filme. So we try to combine athletes, whatever. It's the only reason they're in the movie is because it's not for money, it's because they're perfect for the part. And I thought this guy's face is like a Roman gladiator, you know, it's like it's something very special. Tinha que ser feio, tinha que ser feio. Tinha que ter cara de mal, né? Pinta de mal mesmo no filme. E o Gavião, o Júlio Catarino, foi o primeiro. O cara falou, esse aqui, esse é o cara. A Mauri Bitética falou que era muito bonito, não dava pra ir. I got the chance to meet Stallone and you know, talk to him about a part in this movie, and I was fortunate enough to get a chance. I thought, why not bring this man, who, by the way, you know, it looks like a very unusual, strong, different, great personality. I think my guy will be more the strong, silent type. Então, menos uma amizade foi construída, eu fiquei honrado de receber mais uma pessoa, né, como eu sou fã, cresci vendo todos os filmes de Rock, aquele Braço de Ferro, todos os filmes dele, Rambo, entendeu? E ver a pessoa pessoalmente, sendo um cara super simples, humilde, né, também, e ele esteve aqui como fã da arte marcial que a gente pratica, e é uma coisa inevitável, né, pessoas que formadores de opinião como Stallone, todos eles gostam de MMA. You know, the world's changing, and these are very interesting, important personalities, and MMA, mixed martial arts, as you know, is becoming a very, very, very important sport. Uma prova aí que um formador de opinião gosta, todo mundo gosta do esporte, é um esporte que no futuro vai ser o esporte número 1.